Bora lá, pá. Eu também quero ir. Quase, não vou eu. Já está a filmar, hein? Como é que isto funciona? Ah, tá, tá. Bolas. Olha. Ei, espera. Já está a filmar há bué tempo. Casamento.
Oh, é o mesmo que eu, foda. É o mesmo que eu. Traíste-me, pá. Traíste-me, pá. Olha, salva de palmas.